O que há dentro do meu coração? Eu tenho guardado pra te dar. E todas as horas que o tempo tem pra me conceder são tuas até morrer. E a tua história eu não sei. Que a gente ia fazer esse aqui, ó. Ah, foi onde vocês... Vamos fazer aqui. Só que aqui é o seguinte, aqui tinha um bagulho, velho, que o ônibus passava em cima de uma rodela, assim, de bueiro. E fazia um pou-pou! A invenção, ela acrescentou muito, assim, na nossa... carreira. Na nossa estrada, assim, na nossa carreira. E tenho certeza que também acrescentou na vida das pessoas que estavam passando naquele dia. Cara, eles não tinham... Foi uma experiência que virou a chave na nossa cabeça, assim, não foi? A gente conversou depois sobre isso. Meu, é a vulnerabilidade que a gente se colocou. E como traz depois... força, né? E como as pessoas que passaram por ali ficaram assim, sabe, tipo, o que foi mais legal e o que mais impactou nesse dia, nesse jogo que a gente fez, foi as pessoas com guarda-chuva paradas ali ouvindo a música. Não, isso foi assim... Tipo, o carinho que tava rolando, né, entre a plateia ali naquele dia. Foi tipo um dia estranho. E aí alguém passa e fala assim, um estranho chega, o dia tá estranho. Exato. E aí chega um estranho pra você e fala assim, posso te dar um abraço? E essa pessoa diz assim, ai, eu quero. E o abraço acontece. Cara, isso é muito bizarro, foi, entendeu? Foi. Então a gente ficava eu tô arrepiada aqui. A gente ficava tocando e digerindo a bizarrice ao mesmo tempo. A gente ficou assim, cara, não precisa o que está acontecendo, sabe? Era muita coisa ao mesmo tempo que a gente sentia. Perdi a hora de voltar para o trabalho. Disse adeus pra tudo que eu conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo se a gente se casar domingo na praia, no sol, no mar ou no navio a navegar, num avião a decolar, indo sem data pra voltar, toda de branco no altar. Ficou chuviscando o show inteiro, assim. Não caiu aquela chuva de alagar, mas aquele chuvisco de molhar a roupa, assim, sabe? Ficar grudadinho, assim, de molhar cabelo. E a gente ficou ali, tipo, molhando violão, porque a gente também queria ter essa sensação, né? Sim. De tocar na rua. A rua é um. Você não tem controle. E foi aqui, ó. Foi aqui bem nessa aqui. Região. Foi bem aqui nesse. Esse aqui, que mesma árvore aqui? Entre essa árvore e o negócio ali. Foi aqui, não. Aí a gente montou aqui o palquinho de madeira e tal, o negócio de madeira, o Jefté idealizou e deu uma de Rodrigo Hilbert. Cara, quando ele falou, não, eu vou fazer, eu falei, cara, isso não é fácil. Não é assim, eu vou fazer. Não, não é fácil, é só pegar uma madeira aqui, uma madeira aqui. Festão, tá ligado? Festão é aquela fio com várias lâmpadas. Eu pensei, meu, a gente bota dois tacos assim. Ripa de madeira. Duas ripas de madeira. Põe o festão e já era. Bota mais assim e já era. E eu assim, falo, mas como você vai fazer? Não, pô, só que martelo, prego. Não, e deu o trabalho da zorra. Passou uns dois dias apanhando assim, ó. Cara, eu falei assim, ele deu tanto ficar perguntando e provocando pra saber como é que ele ia fazer. Ele falava assim, deixa comigo. Eu falei, tá bom. Começou a montar lá embaixo do prédio, ele vinha suado, assim, tipo, cara, é muito difícil. É muito difícil, eu não sei como fazer. Mas depois eu tive que finalizar junto com o pessoal da produção, porque era parada de luz e tal. E depois eles gourmetizaram a parada, tá ligado? Botaram mais ozinho assim na madeira, tá ligado? Não tinha pensado na madeira, tinha pensado no festão, assim. Pô, cara, eu fiquei muito orgulhosa. Quando chegou na hora, eu falei, mentira, ele mandando foto pra mim, eu me arrumando, maquiando, fazendo cabelo. E ele mandando foto, eu, cara, tá muito bonito. Não, e o lance
é que a gente queria esse lance mais orgânico mesmo, assim, sabe? Tipo, algo feito por nós mesmo, tipo. Tudo que envolvesse esse projeto a gente queria botar a mão, assim, literalmente. E aí rolou. A gente trouxe flores. A gente para as pessoas na nossa se entregarem umas para as outras, assim, sabe? Tipo, cara, a gente falou, isso aqui é um manifesto. Isso aqui é um manifesto. Isso aqui é um manifesto contra todo tipo de preconceito, todo tipo de injustiça. Dores, né? As dores, deem flores uns para os outros, foi isso que a gente fez. É para vocês, a gente, é vocês. A gente comprou para vocês se darem. Então, se, na hora que vocês quiserem pegar e entregar, vocês fiquem livres. Fiquem à vontade assim. De vocês e tal. As pessoas começaram a dar uma... para as outras, nossa, assim, se presentear umas para as outras. Caminho em frente por sentir vontade. Eu quis te convencer, mas chega de insistir. Caberá ao nosso amor o que há de vir. Obrigada, são lindos. Aí eles montaram ali, montaram um tapete e tal, caixa de som. No cantinho ali ficou o pessoal da técnica, né, de som, de produção. E o pessoal foi parando aqui, assim. No dia não tinha essas mesinhas, nada. Tava totalmente livre, né? Tava livre aqui, a galera parava, ficava olhando assim. É, só parava daqui, assim. Aí eles fizeram meio que uma meia-lua, assim, sabe? Sem pedir, né? Foram meio fechando, assim. E foi engraçado que como tava chovendo e meio frio, assim, eles ficaram meio perto, assim, sabe? Juntinho, muito bonitinho. Cara. Dividindo guarda-chuva. É, muito lindo, cara. Eu falei, cara, como assim? Falar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. É se ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais. Nada é maior que o meu amor, bem mais bonito. Me desespero a procurar de fazer show, né? Eu acho que é uma coisa que aproxima a gente do público. Só que a gente não tava afim de fazer uma mega produção, uma coisa muito grande. A Paulista, ela traz muito esse lance do... da arte, né? Ela é o coração, assim, de São Paulo. Então, tem muito artista que faz aqui. Quando a gente passou naquele dia, aquele final de semana aqui, a gente falou, caraca, ia ser muito legal se fizesse um show aqui. Tipo, por que a gente não faz? Vamos fazer. Por que não faz o show aqui, velho? Por que a gente não tá aqui fazendo e tipo... tal? E a coisa do artista de rua também é uma coisa que intriga e fascina muito, né? Você tem eu acho que todo artista tem muito respeito pelo artista de rua, porque é uma pessoa que tá ali, cara, todo dia levando a sua verdade, sem estrutura, sem produção, e ela tá ali, sabe? Depende disso, né? Depende tipo... disso, e é extremamente talentosa e não tá aí no show business, sabe? A ideia era essa, era levar esse carinho pras pessoas, né? Esse respiro, e a gente também sentir uma experiência diferente, assim, sair do nosso... da zona de conforto. Exatamente. Sabe? Sair da coisa você fazer preparada. Você fazer o show no lugar, no teatro, com ar-condicionado, poltrona, produtores trabalhando pra você, é uma coisa. Agora você ir pro meio da rua, onde tá o público, onde tem as pessoas que precisam ouvir aquela música,
você se colocar vulnerável na frente de todas as intempéries, de clima, buzina, de hostilidade, da buzina. O ônibus acelerando, que você não ouvia mais o som do violão, você não conseguia cantar porque o ônibus passava. Aí você fala, cara, que eu não tô ouvindo nada. No metrô. Tipo, eu vou desafinar aqui, que eu não tô paz, de tranquilidade, de cara, o outro é importante e tal, vamos ficar todo mundo aqui, né, bem e tal. Então, eu acho que isso também proporciona esse clima, assim, de, sabe, que era o que a gente queria trazer. Então, no meio, a gente foi botando música nossa também, que a gente não é bobo nem nada, já foi ali, ó. A gente vai começar com uma música nossa, que se chama Good Vibes, pra gente poder se esquentar aqui, sabe? Depois a gente canta músicas que todo mundo já conhece. Acho que pode aumentar um pouquinho o retorno de violão, por favor. Algumas pessoas que estão com a gente para montar tudo isso aqui. A gente tem aqui o time do Felipe da FC Eventos, que é um parceiro nosso de som, de montagem, de edição. Eles estão aqui com a gente hoje. A gente tem a Raquel também aqui, nossa videomaker. Tem a Mariana ali também, que ela fez essas lapelas aqui. Olha que gentil. Boa noite, meu cabelo maravilhoso. Também. Show que você faz em um lugar fechado, que a pessoa pagou pra te ver, ela é teu fã, ele quer ouvir. Exatamente. Aquilo ali. E ali, a pessoa que tá passando, ela pode não gostar, e aí? Você vai fazer o quê? Pô, podia não parar ninguém pra ouvir, velho. Podia passar. Podia falar, esses doidos tão fazendo aqui, velho. Montaram um negócio aqui de luz e eles estão fazendo, bicho. É. Quando a gente começou a ver uns doidos embarcando na nossa viagem, foi tipo, se reconhecer, né? Tipo, caraca, você faz parte da minha gangue. Sim. Da minha alma, porque a gente se conectou aqui, cara. A gente tem a ver um com o outro aqui, a gente nunca nem se viu. Tipo, a gente teve depoimentos de pessoas que depois chegaram pra gente e falaram, cara, vocês mudaram o meu dia hoje. Eu tive um dia obrigado, muito difícil, tá. Obrigado. Foi. Essas músicas aqui, tipo, mudaram o dia e, cara... E a gente teve o dia mudado, na verdade, né? Nossa, e a gente saiu assim, ó, caraca, o que a gente fez? Cara, experiência incrível! Foi uma das poucas vezes que a gente sentiu o poder da arte, assim. Exato. Porque... A arte, ela precisa dessa troca, né? Ela não existe se ela não tem alguém pra receber e pra devolver isso. Um país cheio de preconceito que a gente vive, um país onde tem tantos tipos de problemas políticos, sociais, econômicos, a gente tentar trazer, usar a arte pra tentar combater um pouco isso,
É muito gratificante. Tá vendo o barulho que tá fazendo tudo? Eu tô tipo gritando. Era assim, cara, no dia. A gente tocando, daqui a pouco a gente tava assim, ó. Porque não tá só ouvindo. Que trânsito, cara. É aberto. Nossa, não, e aqui tem um lance que a. Que o som que vai pra caixa de som, ele vai cheio de interferência, tá ligado? Porque a caixa, ela puxa de energia, mas só que a energia que é cheia de interferência, cheia de antena e tal. Tem umas rádios, né? É. No início tinha tipo uma rádio sintonizando, ficava tipo, e a gente assim, ó, que isso, gente? Cara, tudo errado assim, né? Tipo, chuva, essas interferências sonoras assim. E foi absurdamente incrível. Foi incrível. Foi tipo, inesquecível. Foi tão inesquecível que a gente saiu falando, cara, a gente faz isso todo mês. Só que não é assim, né? Cara, é um trabalho do caramba, você não consegue fazer todo mês, né? Mas eu quero muito repetir logo isso, porque foi um especial, muito inesquecível. Obrigado mesmo. A gente espera ver vocês nas nossas redes sociais, pra gente estar sempre junto. Dois é par. E até a próxima, né? Porque fica tão bom, vou querer repetir. Cara. Toda semana. Muito amor pra vocês, gente. Obrigada. Obrigada.